Bom dia, que Deus e os céus te guardem nesse dia, nesse domingo que eu irei chamar de dia abençoado. Eu quero abrir um jejum, fazer um jejum muito forte por todas as áreas da tua vida. O nosso Senhor Jesus disse que existem batalhas espirituais levantes do inimigo, que somente serão vencidos com jejum e oração. Eu vou orar por você daqui a alguns instantes, mas além de orar por você hoje, eu quero levantar um jejum pela tua vida, por todas as áreas da sua vida. Escute o que diz esse versículo no livro de Tiago 3, versículo 16. Pois onde há inveja e sentimento faccioso, ali existe confusão e toda espécie de coisas ruins. Você está entendendo o que a Bíblia está dizendo? Que onde existe inveja, existe confusão e toda espécie de coisas ruins. Tem pessoas que Deus trouxe aqui agora. Tem pessoas que Deus irá trazer em algum momento desse dia pela primeira vez, que está vivendo uma confusão em algumas áreas de suas vidas. Existem pessoas que Deus está trazendo aqui para ser resposta, porque existem familiares que foram setados pela inveja, estão vivendo uma confusão na vida sentimental, na vida financeira. Esses últimos dias o Espírito Santo está falando muito ao meu coração e eu quero hoje, nesse dia, abrir, levantar um jejum para que Deus venha quebrar, desfazer. Sua vida precisa ficar mais leve, sua vida precisa, tem coisas na sua vida que não aconteceram ainda porque existe inveja. Você acredita que a inveja existe? Porque eu creio na Bíblia, e a mesma Bíblia que diz que Deus existe, é a mesma palavra que em vários trechos fala sobre a inveja. E nesse aqui, no livro de Tiago, diz: pois onde há inveja e sentimento faccioso, ali existe confusão e toda espécie de coisas ruins. Está repreendido. Que venha cair por terra toda inveja que possa ter atingido alguma área da tua vida ou algum familiar seu. Eu quero te orientar, te dar algumas orientações para que eu possa levantar um jejum pela tua vida. Eu quero que você escute com atenção antes de você escrever aí abaixo. Você que não tem relacionamento, meu bispo, eu sou solteira, solteiro. Você irá colocar somente o seu nome. Não precisa escrever nenhuma área da tua vida, porque eu vou fazer um jejum por todas as áreas da sua vida. Amém? Você que tem um relacionamento, você irá escrever o seu primeiro nome e ao lado o nome da pessoa que você tem um relacionamento, que você ama. Porque o meu jejum hoje é por você. Você que tem um relacionamento é por você e também pela pessoa que você ama. Eu não sei se você sabe, ovelha querida, e quem está entrando aqui pela primeira vez, a área mais setada pela inveja, a primeira área mais setada pela inveja é a área sentimental. Você sabia disso? A primeira área mais setada, porque o que existe de pessoas infelizes nessa área são infelizes e não querem que outras pessoas sejam felizes nessa área. A segunda área que é mais afetada pela inveja é a área financeira. Mas há de cair por terra, porque Deus é mais forte. Amém? Meu bispo, eu sinto também que os meus filhos, ou meu filho, minha filha, tem coisas acontecendo na vida dele, na vida dela, que não é normal. Eu vejo confusão em algumas áreas da vida dele. Posso colocar o nome dele, o nome dela? Pode também. Depois que você colocar o seu, você pode incluir aí o nome do seu filho, da sua filha, porque todos os nomes que estiverem aqui serão os nomes
que estarão no meu jejum que eu farei hoje. Eu farei um jejum de duração de 7 horas. 7 é o número de Deus, é o número profético. Você que está aqui pela primeira vez, eu quero te abençoar, quero te dar as boas-vindas. Aqui não é sobre religião, aqui é sobre Deus. E se você está aqui, o Senhor tem um propósito na sua vida. Ele quer te libertar de todas as amarras, de tudo que é trava na tua vida, e Ele quer te fazer feliz. Eu quero te dizer que a partir de agora, eu estou te adotando em minhas orações, tá bom? Quero te orientar que você se inscreva no canal. É gratuito, você não paga nada. E o benefício é que a partir do momento que você se inscreve, as próximas vezes que eu entrar aqui para orar, a oração chegará no seu celular. Aqui abaixo, tá vendo? Você verá a palavra inscrever-se. Eu quero que você clique, por favor. Quando você clicar ao lado, você verá o símbolo de um sino. Você clica também. E por último, você verá a opção todas. Você clica. Somente isso. Tá bom? Clicar na palavra inscrever-se, clicar no sino e também na opção todas. Antes de orar e apresentar, não esqueça. Não esqueça de colocar o nome. Você que tem filhos, coloque o nome dos seus filhos aí também. Antes de orar, eu quero te direcionar para que você não esqueça. Estou falando já tem 1 ou 2 dias. A partir de amanhã, eu vou começar um propósito de oração, uma campanha que será somente 7 dias. Somente 7 dias. É uma campanha de oração, de proteção contra a inveja. Se você lê a Bíblia, no livro de Gênesis, o primeiro homicídio que aconteceu na face da terra foi por causa da inveja. Você sabe disso, né? Se você lê o motivo que Caim, ele tira a vida do próprio irmão Abel, foi por causa da inveja. Quando Caim, depois eu vou ler isso para você aqui, quando Caim viu que Deus abençoou Abel, a Bíblia diz que o semblante caiu na hora. Pessoas invejosas, quando ficam sabendo que algo de ruim aconteceu com você, mas está repreendido, não irá acontecer, dentro do coração delas, elas ficam felizes. Mas quando elas veem que algo de bom aconteceu, e eu profetizo que irá acontecer, o semblante cai na hora. Fale para uma pessoa invejosa que você foi promovido, o semblante vai cair na hora. Fale para uma pessoa invejosa que você comprou um carro ou você conseguiu trocar o carro que você tem por um carro melhor, o semblante vai cair na hora. Fale para uma pessoa invejosa algo de bom, que o semblante dela na hora decai. Assim aconteceu com Abel, com Caim e Abel. E ele foi tomado de tanta inveja que ele tirou a vida do próprio irmão. Essa semana não será só na oração do dia, será nas 2 orações, tanto na oração do dia quanto na oração da noite. Será uma semana. Na oração do dia eu vou orar por você, na oração da noite eu vou te dar direções, eu vou te ensinar muitas coisas, pode ter certeza. Quando terminar essa campanha, você irá sentir o seu corpo leve, você vai ver que o seu corpo terá saúde, porque existem pessoas que a falta de saúde delas não é por algo físico, é por algo espiritual. Existem pessoas que estão aqui, que você ou vocês começaram um relacionamento tem pouco tempo. Quem é de verdade está feliz. Quem é de verdade, quem é do bem, diz assim: eu quero que ela seja feliz. Eu quero que ele seja feliz. Mas quem tem um coração ruim, pessoas que não crescem na vida, com certeza estão olhando, estão se incomodando, porque se tem uma coisa que incomoda algumas pessoas que não tem luz própria, é a felicidade dos outros. Eu costumo dizer que sempre onde existem 2 pessoas felizes,
irá existir alguém feliz querendo atrapalhar aquela felicidade. Mas que Deus te guarde, ovelha querida. Que Deus te guarde, que Deus te ilumine, que Deus te abençoe. Que você a cada dia possa ser feliz e viver as promessas de Deus em todas as áreas da sua vida. Todo mundo escreveu os nomes aí, seu nome, você que tem um relacionamento, nome da pessoa, nome dos seus filhos. Meu bispo, meu filho é criança, escreve. Depois eu vou te falar algo, abrir teus olhos para algo. Existem pessoas que são setadas por inveja e aquela seta, além de atingir a pessoa, e às vezes não atinge diretamente a pessoa, atinge o filho ou a filha, atinge a criança. Por isso que tem crianças que só andam doentes, só andam, sabe, com... Essa semana eu vou falar muitas coisas que eu já vi ao longo da minha vida que eu prego a palavra de Deus. Eu quero me preparar agora para orar por você e que o seu domingo venha a ser uma bênção, um domingo de paz, um domingo que o Espírito Santo te faça muito, muito feliz. Amém, ovelha querida? Só um recado, amanhã, atenção, ovelhas de Alagoas, de Maceió, amanhã, 20 horas, lá no meu Instagram, eu vou estar liberando as senhas da visita do profeta, que acontecerá no dia, se eu não me engano, dia 29. Próximo domingo, eu estarei em Salvador com as minhas ovelhas queridas, no estádio da Fonte Nova. E aí, no outro sábado, será em Maceió, será em Alagoas, e o nosso encontro será lindo para a glória de Deus. As ovelhas de Alagoas, eu estou recebendo muitas mensagens, não só das ovelhas de Alagoas, como das ovelhas de Aracaju, que estão dizendo que estarão lá no estádio do Rei Pelé. Então vai ser assim muito, muito forte. Não esqueça que é amanhã, 20 horas, lá no Instagram. Deixa eu orar por você. Terminando aqui, eu vou... abrir um propósito de oração. Eu vou pedir a Deus que todos os nomes que estão sendo colocados aqui agora e todos que forem colocados durante o dia, que o Senhor venha visitar através do jejum que eu irei fazer. Amém, ovelha querida? Deixa eu orar pela tua vida agora. Senhor, nosso Deus e nosso amado e querido Pai, nesse dia, nesse domingo, que eu irei chamar de dia abençoado, eu quero te pedir, Pai, que através do jejum que eu irei fazer, que toda a seta de inveja, confusão, que todo espírito de confusão que está tentando agir na vida espiritual, na vida sentimental, na vida financeira, na vida familiar, na saúde, que toda seta, toda confusão caia por terra. Senhor, eu quero pedir a Ti que todos os nomes que foram escritos e que serão escritos, que o meu jejum, meu Pai, que eu irei fazer, venha visitar todas as pessoas cujos nomes estão ou serão escritos em algum momento desse dia. E que, meu Pai, toda a batalha, a luta espiritual caia por terra. Todo levante do inimigo bata em retirada. Eu declaro que o Senhor há de te abençoar, te guardar, te proteger. Em nome do Senhor Jesus. Pai, abençoe essa próxima semana que nós iremos fazer essa grande campanha de oração, de proteção contra a inveja. Porque, meu Deus, é sabido que existem muitas pessoas ao nosso redor de coração bom, mas também existem pessoas de coração ruim que de alguma forma tenta travar, tenta prejudicar a tua filha e o teu filho, mas eu creio que a tua promessa na vida deles é muito mais forte. Abençoe também, Pai, eu te peço, te apresento desde já
a visita do profeta que irá acontecer em Salvador e também a visita do profeta que irá acontecer em Alagoas. Que todas as tuas filhas e filhos que estiverem nesses dois locais sejam abençoados, abençoadas. E que, meu Deus, todas as bênçãos do Salmo 23 estejam sobre a vida deles, em nome do Senhor Jesus. Dá um domingo de bênção, de paz e de boas notícias, Pai, em nome do Senhor Jesus. Ore assim comigo. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. E perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. E você diz amém. Diga glória a Deus. Amém. Ovelha querida, você quer uma direção? Seus familiares, todos os seus familiares, hoje, em algum momento do dia, explica para eles o que irá acontecer a partir de amanhã, para que toda a sua família esteja nessa campanha de oração. Que Deus ilumine e guarde todos eles. Eu tenho certeza que todos eles serão abençoados, todos eles, as coisas começarão a dar certo depois dessa grande campanha de oração, tá bom? Tenha um bom dia. Eu já te disse que te amo hoje, te amo, ovelha querida. Deus te abençoe. Até às 18 horas.